Bom dia, essa é mais uma edição do Outro Olhar, o programa de vídeo do Outras Palavras. Você que nos assiste deve ter percebido que a gente tem intensificado a produção de entrevistas e de análises. Isso faz parte de um esforço que estamos empreendendo para os novos tempos que virão depois dessas eleições de domingo, seja qual for o resultado. Outras Palavras pretende acompanhar mais intensamente a conjuntura brasileira e também debater com mais frequência e ainda mais profundidade determinados assuntos que não estão presentes na pauta do debate nacional, mas que são emergentes e que é muito importante compreender e debater em profundidade. Nós estamos aqui para um desses temas. O Rodrigo Savazzone, jornalista, escritor, que está aqui ao meu lado, é um dos organizadores de um seminário muito importante que começa hoje. Ele, junto com a Bianca Santana e a Alana Moraes, estão organizando em São Paulo, no SESC, no Centro de Estudos do SESC, o seminário A Lente do Comum. Tudo bem, Rodrigo? Tudo bem, Antônio. Prazer, prazerzaço voltar aqui, na verdade, às páginas do Outras, né? Você colaborador de... Desde a época que chamava Planeta Porto Alegre. Isso, e dos fóruns sociais. E dos fóruns sociais mundiais e das cirandas da informação independente. Independente. O Rodrigo é também um dos articuladores do Instituto Procomum em Santos e é autor do livro Comum Entre Nós, da série Democracia Digital, organizada pelo Sérgio Amadeu. Bem, o comum é um conceito... Como o Rodrigo vai tentar explicar, uma lente cada vez usada com mais frequência nas ciências sociais e no debate sobre as lutas emancipatórias. Num certo sentido, pesquisadores como o Tony Negri e o Mark Ohart o veem como um filão a ser explorado para uma nova alternativa ao capitalismo na pós-modernidade. O Pierre Dardot e o Christian Laval também escreveram a respeito. Outras Palavras publicou textos e trechos do livro deles que saiu aqui no Brasil pela Boitempo. Michael Bowens, da Fundação Peer-to-Peer, faz um estudo extenso sobre isso. Mas o comum ainda é um conceito pouco desenvolvido, no meu modo de ver. Não existe ainda um programa do comum como existia um programa dos aumentos salariais ou da luta pelos direitos sociais na tradição emancipatória dos séculos passados. É verdade. O que esse seminário pode nos ajudar, Rodrigo, no desenvolvimento desse tema, desse conceito, para que ele se incorpore nas lutas sociais cada vez mais? Antônio, primeiro, de verdade, queria voltar a dizer, é um prazer, né, fazer esse diálogo contigo. Acho que muito tempo de retroalimentação, muitas das coisas que a gente leu a respeito desse debate sobre o comum na imprensa, na mídia brasileira, sem sombra de dúvidas, foi impulsionado, né, pelo trabalho do Outras Palavras. Então trazer também, fazer essa discussão aqui, para mim é um prazer e é uma honra, né, poder compartilhar aí com os leitores e com quem está acompanhando esse esforço fundamental que vocês começam a fazer, de pensarmos para além especificamente do momento, né, conjuntural que a gente está vivendo e pensar a conjuntura de uma forma mais ampla. Não foi difícil, foi um pouco difícil, não foi fácil manter a programação do seminário esses dois dias, né? A gente tem uma eleição pela frente aí no domingo que tem um caráter bastante determinante, mas a gente também entendeu que era fundamental refletir e colocar a reflexão numa dimensão mais ampla. Eu concordo muito contigo que o comum é um conceito para muita gente muito abstrato. Tem uma questão que até eu trato no livro que é um problema de tradução, né? Uhum. A língua portuguesa, a nossa forma de utilizar a palavra comum, a gente usa ela correntemente como aquilo que é ordinário. Uhum. Então, banal, até banal, né? Isso aí é um senso comum, ou isso é muito comum. Você é uma pessoa comum, quer dizer, é um pouco... A gente olha para isso, isso tem até a ver com uma origem linguística, inclusive disso, eu fui dar uma estudada, não é só no português que isso ocorre, mas no português isso soa muito forte, que é essa ideia de que o comum ele está vinculado àquilo que é abandonado, né? Uhum. Aquilo que pertence a todos e a ninguém, portanto, sobretudo a ninguém.
É interessante pensar que no debate sobre esse tema, a gente tem, eu tento fazer, né, hoje um pouco na introdução do seminário, eu vou tratar disso, tentar fazer uma amplificação, né, uma ampliação, na verdade, da percepção do conceito. Você tem vários autores trabalhando sobre isso, né? Você citou dois aí, o Laval e o Dardot, e duas duplas, né? O Hart e o Negri. Eles são aqueles que desenvolvem o conceito numa espécie de chave da ciência política de enfrentamento ao neoliberalismo. Uhum. Mas a gente tem todo um debate. Esse ano, por exemplo, e parte da razão pela qual a gente está fazendo o seminário, celebramos ou não a publicação do The Tragedy of the Commons, A Tragédia do Comum, que é um artigo publicado pelo Gerhard Hardin em 68. Aliás, 13 de dezembro de 68, o mesmo dia do AI-5, foi publicado na revista Science, um artigo muito influente e que, naquele momento, estabelece um pouco as bases para pensar ou fundamenta, né, muito do que viria depois a ser dito e defendido por aqueles que construíram o neoliberalismo no nosso planeta. É ele que reintroduz o conceito de comum para criticar? Ele reintroduz o conceito de comum nesse artigo, que é um artigo determinante, super importante. O conceito já tinha, né? Quer dizer, se for remontar, ele é um conceito que... Idade média e tal. A ideia do commons está nas primeiras, por exemplo, primeira carta magna do planeta, uhum, né, que é de 1245 na Inglaterra. Já trabalha os comuns, quer dizer, vem a coisa da a discussão que o Engels faz, né, sobre os cercamentos e o processo de acumulação primitiva também, Marx também, já trata disso, né? As discussões sobre as terras e o colonialismo, várias passam e transitam ao redor dessa discussão, mas a retomada mesmo do conceito, do debate sobre isso, é quem postula, né, quem põe em discussão é esse cara. E ele tem uma imagem muito forte, né? Que é uma imagem que muitos dos artigos que são escritos posteriormente tentam desconstruir, mas essa ideia de que, como o ser humano é um ser auto-interessado, né? Ele faz a imagem do pastor de ovelhas, né? Que se você tem um pasto, e esse pasto é um pasto de uso coletivo, e os pastores começam a levar suas ovelhinhas ali para pastar, fatalmente eles vão perceber que eles precisam ter mais do que uma, todos vão querer colocar o máximo possível, porque afinal de contas o ser humano quer maximizar os seus ganhos sempre, dentro dessa perspectiva, né, do homo economicus, dessa perspectiva do ser humano como um ser auto-interessado sempre. Uhum. E fatalmente o que vai acontecer é que você vai gerar a exaustão daquele pasto e consequentemente todos nós ficaremos sem ter. Ou seja, o comum como casa da mãe Joana. Exatamente, e ele diz exatamente isso, essa imagem ficou muito forte, é uma imagem até hoje evocada por aqueles que são contrários a todo tipo de gestão coletiva, dizendo que se não tem um dono, as pessoas não vão usar e não vão cuidar. Uhum. Né? E isso é uma simplificação, mas uma simplificação importante para entender que essa é uma ideia força que perpassa todos os nossos debates desde então. Uhum. A reação inicial a essa posição dele é feita por uma pesquisadora americana, uma politóloga, na verdade, né, da Universidade de Indiana, que é a Eleanor Ostrom. Né? A Ostrom, na verdade, ela diz, olha, isso não é verdade. Né? Ela parte do pressuposto de que os modelos de gestão baseados em bens comuns, eles podem sim ser eficazes e eficientes, e não só isso. Né? Ela vai chegar a dizer que eles podem ser muito mais eficazes e eficientes do que o modelo baseado ou na regulação estatal ou na propriedade privada. Uhum. E ela inicia um processo de investigação, que é um processo de construção de um processo muito empírico, uhum, e que hoje, na verdade, você tem pesquisadores no mundo todo trabalhando com isso, em torno da International Association for the Study of the Commons, que inclusive no ano que vem vai realizar sua primeira bienal. Eles fazem uma bienal, que é um encontro, vai ser a primeira vez na América do Sul, vai ser em Lima, no Peru, está inclusive com uma chamada aberta de papers, uhum, e trabalhos, então quem se interessar pelo assunto pode ser legal de buscar. E esse pessoal, o que, que eles fazem? O que, que Eleanor Ostrom diz? Né? O que tem um furo aí no raciocínio do Gerhard Hardin. O furo fundamental é os seres humanos conversam entre si. Uhum. Eles estabelecem acordos, eles negociam, eles são capazes de olhar para o seu redor e ver o que, que pode ser melhor para todos. A tese de que os pastores eles fatalmente vão deixar e vão chegar, né, ao final rapidamente à exaustão, ela desconsidera esse caráter colaborativo que o ser humano também tem. Uhum. A Ostrom não diz, ó, não é que a gente não é competitivo, não, a gente é competitivo, mas a gente também colabora. Uhum. E diante a iminência de um ataque, a iminência de uma situação
de crise, iminência de escassez de um recurso, a gente é capaz de se reunir e ver o que pode ser melhor para todo mundo. E ela começa a buscar, né, comunidades e modelos de gestão de bens comuns ao redor do mundo. A primeira etapa da pesquisa dela, por exemplo, é a gestão da água na Califórnia. Ah. Se tivesse levado a sério o que a Ostrom estava dizendo, muito provavelmente a Califórnia hoje não seria um deserto. Assim, parte do que foi feito em termos de privatização do regime de exploração de águas ali levou a uma exaustão do lençol freático e hoje a Califórnia tem um problema de abastecimento de água. Não sei se, na verdade, o que ela apontava lá atrás eram os modelos de irrigação que eram geridos em forma de bens comuns pelos moradores, né? Pelas pessoas que eram implicadas no problema. Porque o comum ele tem essa característica, né? Ele evoca as pessoas. Ele não é um regime de direitos, né? Nesse sentido, ele é também um regime de deveres, né? Ele produz implicação. Quer dizer, se eu sou implicado com a gestão de um determinado recurso, eu tenho que participar daquilo da melhor forma possível. Isso é curioso, porque hoje em dia o próprio capitalismo procura estabelecer formas de compartilhamento mercantilizado. Mercantilizado. Né? Com o seu carro, com a sua casa, no Airbnb. Que é um cercamento específico de algo que é um comum. Uhum. Se a gente optasse por isso, né? Se a gente entender que isso é uma possibilidade concreta de reordenamento de tudo, inclusive, né? Assim, das nossas formas de produzir e viver, a gente percebe que se a gente consegue, inclusive, desmonetizar uma série de relações, a gente consegue estabelecer uma outra gestão dos recursos, que o capitalismo muito bem sabe fazer. O capitalismo está o tempo todo, na verdade, produzindo novos processos de cercamento aos comuns existentes. Isso. Criando-se novos comuns, logo em seguida vem os processos de cercamento e de fechamento daquilo nas mãos, na produção de falsa escassez. Essa característica ela é importante de pensar porque o conceito é tão atual. Né? A gente estava fazendo uma recuperação histórica, né? Mas o conceito é muito atual por causa disso. A gente o tempo todo isso. Para concluir só uma provocação que me interessa fazer, parte da nossa esquerda, ainda inspirada dentro de uma chave de pensamento estatista, jamais percebeu que também era importante olhar para isso desse outro lugar, quer dizer, para impulsionar as potências existentes nos processos de implicação das pessoas nos problemas nos quais elas estão inseridas. Né? A gente faz aquilo que o Manuel Wallerstein falava já um tempo atrás, né, e outros autores, que é essa coisa de não, entreguem a responsabilidade pela gestão na mão do Estado e na mão de um líder que vai ser capaz de nos conduzir até um outro contexto. Por isso que eu acho que é importante repensar isso agora, já começar a pensar nesse sentido. Quer dizer, o projeto futuro para a esquerda que não tiver com clareza, né, essa necessária implicação e disputa baseada nos bens comuns, não me interessa, por exemplo. Vamos desenvolver essa provocação sua aqui, que é importantíssima. No século XIX e no século XX, toda a luta anticapitalista e socialista naquela época era baseada na existência de uma classe social, de um conjunto do proletariado e do conjunto das classes trabalhadoras que tinha emprego, que trabalhava essencialmente na produção material, que era disciplinada, organizada, centralizada. E, de certa forma, boa parte da crise desse projeto ocorreu quando o chão dele se abriu, porque o capitalismo cada vez mais é imaterial e cada vez menos precisa do trabalho organizado, concentrado, cada vez mais ele é disperso. Ele cria um imenso precariado, não mais um proletariado, mas um precariado que precisa ser organizado de outras maneiras. De que maneira o comum pode ser uma chave para isso? Quando a gente fala, por exemplo, da renda da cidadania, ou como a gente fala de desmercantilizar os bens necessários para uma vida digna, a educação, a saúde, a casa, por exemplo. Então, essa é uma discussão, enfim, né, acho que tomaria dias e dias da nossa conversa, né? Eu acho que primeiro, na verdade, é bom entender também que a própria resistência ao capital, também no século XIX e no século XX, ela não se deu só exclusivamente num certo tipo de modelo de pensamento. Né? Há, na verdade, forças, inclusive, que foram minoritárias dentro do próprio campo da esquerda, que buscaram outros caminhos, desde os caminhos de construção, por exemplo, de modelos alternativos de vida, comunidades várias, né? Ao longo da história a gente tem vários casos, até outros tipos de modelo de luta, baseados aí não, por exemplo, numa inserção no trabalho,
mas na busca pelo tempo livre. Isso já existia, por exemplo, na própria anarco-sindicalismo, tinha essas características. É interessante que o Laval e o Dardot, no próprio livro No Comum, eles fazem uma crítica, ao mesmo tempo um certo elogio ao trabalho do Negri e do Hart, dizendo que o Negri e o Hart eles recuperam Proudhon, sem fazê-lo de forma explícita, né? E se a gente lembrar, o Proudhon é derrotado brutalmente ali na disputa com o Marx no Construção. Mas Marx primeiro, na verdade, Marx lê Proudhon, chega a elogiá-lo, e depois, nas disputas de construção ali da Internacional, eles se afastam, né? E Marx passa a fazer uma crítica muito dura. Chamando os socialistas utópicos. É, ele vai qualificar todos eles como utópicos, porque fora dentro de uma discussão da mecânica, né, do capital, mas uma visão super, né, baseada também num evolucionismo histórico, que a gente também viu que, enfim, embora não esteja plenamente incorreto, ele foi sendo revisado por uma série de pessoas e autores ao longo de todo o século, ao século XX, né? Inclusive com novas introduções de pensamento em relação a isso. Mas a economia política, ela se desenvolve a partir dessa crítica essencial. Parte disso se manifestou na organização das esquerdas democráticas, como a gente conhece, na construção da social-democracia. Me lembro muito conversando com, uma vez entrevistando o professor Antônio Cândido, ele dizendo, olha, tudo que nós temos de positivo na nossa sociedade foi produzida, na verdade, pela luta dos trabalhadores em busca de conter o capitalismo e concessões que foram sendo feitas e construindo regimes de governança, né? Regimes de onde o Estado entra como um agente equalizador minimamente dessa produção de exclusão que o capitalismo per se produz, né? E aí a gente tem os regimes da social-democracia, né? Essa ideia de que eu vou ter minha casa, né? Eu vou ter uma habitação digna, vou ter meu carrinho, vou ter minhas férias, meu 13º, tal. Durante muito tempo, esses bens foram desmercantilizados praticamente no estado de bem-estar social. No estado de estar bem social, eles eram desmercantilizados por uma ação e interferência do Estado. O Estado colhia o recurso via impostos. E isso, na verdade, virou, assim, para boa parte ainda do nosso universo das esquerdas, sejam a brasileira, seja a europeia, ainda é a ideia que se persegue. Essa era a ideia perseguida pelo Lula. Isso. O PT produziu um pensamento no Brasil de criar o modelo ideal, o tipo ideal lulista é o operário francês da década de 60. Né? Embora a gente nunca tenha chegado a construir a universidade pública, Não, assim, eu estou dizendo assim, o Brasil, óbvio que é nossa história, eu estou dizendo como tipo ideal, né? como horizonte de busca. O que nós estamos dizendo é que a gente precisa de um outro horizonte. O comum, ele surge também como esse outro horizonte, né? Ele pode ser recuperado em parte, ou observar, por exemplo, certas lutas que aconteceram ao longo da história, mas também como devir. Né? Eu gosto muito das coisas que o Eduardo Viveiros de Castro escreve, e uma das coisas que ele tem um texto dele que ele fala sobre suficiência antropológica. Né? Então, o que é o nosso horizonte de expectativa? O que a gente espera? Nós estamos diante de, né, semana passada, o MIT anunciando um investimento de $1 bilhão para a formação dos novos tecnólogos que vão trabalhar com inteligência artificial. Nós estamos falando aí em computação quântica, chegando fortemente para dar mais uma dobra nesse processo de evolução tecnológica, para a gente tirar de fato o humano do processo, né, desse processo do trabalho. Quer dizer, dando mais um passo na automação, né, o caminho que nos aparece. A gente tem uma questão complexíssima, que é a elevação da temperatura terrestre com impactos. Né? Você tem outro tema que é fundamental, que são os deslocamentos das pessoas entre países. Quer dizer, a questão dos refugiados. Hoje, 800 mil pessoas que estão em deslocamento já das suas terras e em situações de novas invasões bárbaras. Né? Quer dizer, novos circuitos de trocas e deslocamentos de seres humanos. E diante de tudo isso, que projeto que a gente pode, né, propor? Né? Diante desse cenário, né? Porque a gente está aqui rebaixadamente discutindo esse rebaixamento moral, estético, político, que é a presença do Bolsonaro como um ator-chave numa eleição política no Brasil hoje. Né? Claro. Agora, se a gente olhar para o tamanho da encrenca que está colocada, ela é de uma dimensão, né? E acho que, nesse sentido, quando a gente pensa o comum, aí sim o comum surge como uma chave interpretativa interessante, que não é só no plano abstrato, mas ela chega também a situações muito específicas. Por exemplo, eu tenho dado esse exemplo, né? Na Itália, por exemplo, agora tem algumas cidades que construíram nas suas administrações, dentro do gabinete do prefeito, uma área de elaboração sobre legislações para o comum. Tá. Então, por exemplo, indução. Você pega um caso concreto, que é uma coisa antiga já nos debates, né, em fóruns sociais mundiais da esquerda, que é o quê? Bom, o Estado vai continuar existindo. Ele é um ordenador e um organizador. A gente não vai
simplesmente desmontá-lo, né? Esse aparato, essas instituições todas estão aí. Agora, se a gente produz legislações e produz uma atuação forte no sentido de impulsionar o comum e protegê-los, pode ser muito interessante. Então, por exemplo, todo bairro tem que fazer a gestão dos seus resíduos. Claro. Seus resíduos. Por que que hoje a gente trabalha com um modelo em que o Estado é contratante de um agente privado, né? Que é um dos principais atores da corrupção brasileira, sem sombra de dúvida, que é o setor de produção de lixo no país, né? Com modelos extremamente já todos padronizados, inclusive, de exploração desse serviço. E não, por exemplo, induzimos a criação... Enorme desperdício, porque estimula a criação de lixo. Exatamente. Né? E porque, inclusive, os contratos muitas vezes são baseados em volume. É. Então, assim, e você... Por que você não cria, por exemplo, brigadas, né, locais, com cooperativas, com processo de reaproveitamento, inclusive em que essa riqueza do Estado, que já é, seja redistribuída de volta, por exemplo, para aquela determinada região? Isso é uma legislação, Antônio. Isso é muito palpável, é muito concreto e seria muito possível. Uma parte da reflexão, para mim, disso se aprofundou com a experiência de um ano, 15 meses na Prefeitura de São Paulo, vendo o que, que a gente, como agente político ali, tinha margem de poder executar. E eu olhei para aquilo e falei, cara, não quero fazer parte disso, eu não quero estar aqui, eu não quero ser um gestor de um Estado falido, ainda que num projeto democrático e popular que eu confie naqueles que foram eleitos para gerir. Uhum. Entende? É preciso a gente ter resposta concreta. E essas respostas, assim, desde o mais, né, do mais abstrato, como a gente estava conversando, das várias perspectivas do tema, até a gente chegar à discussão de como se transforma isso em uma agenda política real, por exemplo, para as cidades. É possível sentar e produzir uma agenda concreta de transformação das cidades baseadas nos bens comuns. Eu não tenho dúvida disso. Nós estamos acostumados a um Estado que exerce esse papel de, quando é um Estado democrático, de produzir e de forçar, num certo sentido, a redistribuição dos recursos. Garante certa efetividade, mas uma ultracentralização também. De que forma os comuns poderiam nos ajudar a construir democracias mais avançadas, Rodrigo? Antônio, tem algumas coisas, né? A gente estava conversando sobre... Primeiro que assim, eu não... Como eu falei, o comum para mim é uma lente, né? Então você veste essa lente e te permite observar as várias estruturas existentes na nossa sociedade, as instituições que nós construímos, os modelos de governança criados, as formas de gestão, a forma como a gente interpreta, vê a produção nossa da cultura, né, e tudo mais. Então, assim, por exemplo, vestindo a lente do comum e olhando para o Estado atual, a gente tem uma etapa que pode criticar todas as impermeabilidades desse Estado e a sua ineficiência, inclusive, em realizar certas funções que aí são atribuídas por nós mesmos, né? O Estado é uma criação humana e a gente já viveu vários momentos da história com vários tipos de organização desse Estado. Já às vezes parece que não, né? Mas há 300 anos a gente acreditava ainda, os europeus acreditavam que um monarca eleito por Deus tinha a responsabilidade de ordenar tudo o que ocorresse em um determinado território. Então, assim, isso não faz muito tempo, né? A modernidade delega para a gente, ou constrói, né, a possibilidade da gente pensar em termos democráticos, que é um determinado conjunto de seres humanos num determinado território poderem definir os rumos desse território. Quer dizer, essa é uma grande inovação política que foi introduzida num determinado momento. E plenamente inacabada, né? Constantemente em renovação, com vários desafios. O que a gente tem olhado agora, que eu acho muito interessante, é que esse sistema de confiança ele está absolutamente em colapso. Né? Há uma descrença na capacidade do que é esse modelo, né, baseado em processos de decisão coletivos, por meio de eleições regulares, isso tudo está em colapso, tem problemas sérios. E no mundo todo, não é só aqui no Brasil. O que, que surge, por exemplo, como alternativa a isso? É interessante você pensar, por exemplo, os governos municipalistas europeus, né? A experiência, eu estou mais próximo da experiência espanhola, por exemplo, né? Que eu citava, da experiência do
no municipalismo em Barcelona. São tentativas, né? Que estão baseadas numa coisa que, por exemplo, aqui no Brasil mesmo, se a gente for olhar para trás, há experiências absolutamente fascinantes, né? Que ocorreram de tentativas de construção de orçamentos participativos, de intervenções de outra de maneira. Mas o que me parece que é uma das chaves para tentar sair dessa encruzilhada é a gente pensar em sistemas de coprodução política. Uhum. E coprodução política, nesse caso, é a seguinte, é não implicar as pessoas num processo de participação meramente, uhum. mas entender que é preciso assumir a responsabilidade de construir contextos mais democráticos. Isso exige um nível de participação, engajamento e envolvimento muito maior do que, inclusive, a própria democracia participativa pede. Claro. O quanto a gente vai ser capaz de fazer isso, eu não sei. Mas eu sinto, por exemplo, que nesse segundo turno já, né, certos deslocamentos dos grupos políticos em busca de certos tipos de diálogo, de se colocar na rua, né, esses cartazes tão simples e singelos, né, troca um voto, troca uma conversa por uma possibilidade de um voto, essa coisa é tão elementar quanto você ir à rua, conversar com alguém para expor a sua opinião e ouvir a opinião contrária, e aí, nesse sentido, chegar a uma ideia comum, eu acho que a gente está passando passa por aí o desafio. Eu acho que é difícil fazer a crítica, né, da centralização do Estado num contexto do avanço do neoliberalismo. A possibilidade de ser mal interpretada é muito grande, claro. Né, porque é uma das partes do que o neoliberalismo faz com que os Estados se tornem dóceis aos mercados, né? E com isso eles querem esvaziar o Estado para ir substituindo, transferindo cada vez mais o que essa força redistributiva do Estado para os mercados. Claro. Eu acho que a gente tem que tentar fazer um exercício de disputar o Estado para fazer o mesmo no sentido do comum. Uhum. Quer dizer, como é que a gente, né, também pensa legislações, intervenções, processos políticos, processos de coprodução, respostas concretas para que esse Estado vá se comunificando, para que ele possa voltar a ser um instrumento de fato. Aí eu falava, a gente estava conversando um pouco antes, eu dizia, a gente acredita, por exemplo, que uma estrutura centralizada, ela é confiável, né? Uma maquinaria institucional. Agora, quando você pega, por exemplo, fazendo um decalque, né? Do que a tecnologia do blockchain faz, que é você criar, né, pacotes descentralizados com sistemas de validação em que você consegue atestar a veracidade e a segurança do sistema sem precisar de um organismo central fazendo isso, a gente pode pensar em como é que a gente começa a construir também sistemas federados políticos que podem fazer com que a gente avance num futuro, ou pelo menos que a gente coloque isso no horizonte, porque isso saiu do horizonte político. Né? Por muito tempo, e essa é a minha crítica, a gente passou a acreditar que bastaria a gente assumir a gestão do Estado, que a gente rapidamente conseguiria reverter toda a construção anterior em força oposta, né? E não é verdade. Ao contrário do que aconteceu, né? É o contrário do que aconteceu. Nós fomos, no final das contas, com o tempo, nós fomos absorvidos. E muitas das nossas capacidades criativas, de incidência, de elaboração, foram perdidas nesse vácuo produzido pela essa aliança hoje majoritária, né? Que é do mercado-estado, né? Do mercado, do Estado serviu ao mercado. Então, não sei se eu consigo responder, porque eu não acho que seja uma resposta respondível, né? Nesse tempo possível que a gente tem. Mas eu diria que a nossa ação política tem que se orientar dessa forma. Eu procurei trazer no livro, eu discuti esses casos. Né? Eu trouxe esses casos da Itália, trouxe casos, por exemplo, muito emblemático, né? A tentativa de construção que aconteceu na Bolívia e no Equador, né? Com a construção desses estados plurinacionais. Né, baseados na ideia do bem viver, né? Então, me parece que nesse sentido há hoje também um movimento de pensar a relação Estado-sociedade para além dos limites estabelecidos pela modernidade, ou seja, de cultura versus natureza, então pensar os direitos da natureza, os países de Gales também fez, né, e tem colocado na sua Constituição. Então, você tem vários grupos que estão buscando esse talvez daí, né, brote alguma coisa que possa ser um horizonte de atuação para nós, né? É difícil falar sobre tudo isso nesse momento que nós estamos vivendo, porque parece meio irreal, né? Parece que eu não tomei meu remédio de manhã. Mas sem futuro a gente vai repetir e retroagir sempre ao passado pior, né? Talvez uma das lições que por falta de ousadia a gente não deu o passo adiante e agora estamos retrocedendo. Exatamente, pô,
Rodrigo, essa conversa poderia se estender por horas e outras palavras, gostará de acompanhar esse tema por anos. Sim. Mas eu queria que você, só para a gente encerrar a entrevista, que você precisa ir para a própria abertura do seminário, falasse muito rapidamente sobre quais são as mesas mais importantes e se ainda é possível participar ou ao vivo ou se há transmissão via internet. Tá, duas coisas. A gente vai gravar todo o conteúdo em áudio e a ideia depois é transcrever esses conteúdos e gerar material. A gente também está fazendo um registro em audiovisual, né? Nossa equipe está trabalhando nisso, vamos gravar pílulas. O SESC que promove o evento acontece no Centro de Pesquisa e Formação do SESC, que é uma universidade, né? Porque o SESC criou. Uhum. E a gente não... As inscrições estão sendo feitas até agora, no horário. Eu acho que até, inclusive, quem não conseguir hoje, se quiser ir amanhã, também pode. As inscrições são feitas pelo site do CPF SESC. Se você procurar pelo Além do Comum no Google, acha facinho. E do ponto de vista da programação, é difícil escolher, né, uma mesa, porque nós estamos justamente... eu fiz um esforço de curadoria nesse evento, de, como eu te contava um pouco antes, né, fora do ar, de trazer uma nova geração, né, de gente que vem pensando e agindo. Então, a gente está trazendo desde o Hinaldo Kuntum, que é dos Gamela do Maranhão, que é um, né, um representante indígena, que é um cara que tem uma formulação, um pensamento que está ali naquela luta aflita, né, dos povos indígenas brasileiros, que esses anos também não foi fácil, e não tem sido fácil para nenhum deles. Hinaldo ligado a Terra dos Povos do Maranhão, né? A gente tem, é um movimento muito interessante que tem surgido nos últimos anos. A gente vai ter o Jean Tibri, por exemplo, que é professor hoje da USP. O Jean é um cara que escreveu um livro chamado Mato Selvagem, que tem sido, é uma reflexão que tenta fazer pontes de pensamento. A outra coisa na abertura hoje a gente tem a Ana Moraes e a Bianca Santana. A Bianca tem feito uma pesquisa muito, muito bonita, baseada no pensamento, na produção e na resistência das mulheres negras no Brasil. Né? Ela vai pensar sobre isso, né? um devir quilombo do comum, como um quilombola, né? Partindo não das terras da Idade Média, mas nas formações das comunidades afro-brasileiras. A Ana faz uma discussão a partir do feminismo e introduzindo todo um conjunto de pensamento a respeito do cuidado, do trabalho reprodutivo, que é uma dimensão essencial desse debate sobre o comum, que está um pouco fora, por exemplo, de quando você lê o Laval Dardot e o Hart Negri. Essa é uma linha de pensamento sobre isso que eu gosto muito, né? Uma obra super importante, a obra da Silvia Federici, mas tem outras várias, né? Rubita Negras, por exemplo, tem vários grupos que estão pensando sobre isso. E a gente tem também, a gente vai pensar a questão ambiental, a gente vai pensar a questão da cidade, né? Hoje à noite tem isso, a questão da diversidade cultural, da diversidade sexual, enfim, eu acho que o tema, o seminário está bem abrangente, que eu acho que quem ficar os dois dias lá, nas cinco mesas, vai sair satisfeito do volume de pensamento que está sendo produzido ali, e, enfim, é isso. Nós temos ainda uma pergunta do Renato, não sei se dá tempo para a gente responder, se não podemos responder para você por e-mail ou por mensagem, Renato. Mas o Rodrigo tem que ir agora. Eu vou tentar ver aqui. Renato, se o comum está mais próximo organicamente da social-democracia do neoliberalismo. Eu diria que é o seguinte, dentro de um vetor de forças, tem um lado neoliberalismo e o outro tem o comum. Eu faria uma outra geometria. Uma outra geometria. Se você pensar o nosso raio aqui, né? Esse eixo, né? O eixo seria, né? O liberalismo está de um lado, o comum está do outro. Eu diria que talvez a social-democracia, a pergunta seria onde está a social-democracia dentro desse arco, né? Se ela está mais próxima do comum ou próxima do neoliberalismo. Eu diria que ela está, dependendo de como ela for estruturada, em qual democracia nós estamos falando, de que país, de qual social-democracia, ela pode estar mais próxima de um ou do outro. É um pouco como eu enxergo. Eu só diria que o comum... dentro de um certo raciocínio, dentro do que o Laval Dardot propugna, né, por exemplo, propõe, essencialmente está dentro do debate democrático. Então isso também exclui um pouco as tentativas autoritárias de qualquer natureza de pensar a esquerda à luz de um contexto repressor, autoritário, entende?
Então, quer dizer, dentro disso, eu diria que também é um debate que se associa com a democracia essencialmente. E aí, obviamente, qual democracia, né? A gente daí tem que discutir também aí o próprio modelo de democracia. Mas eu diria que dentro, se for deixar uma resposta para você, o que eu enxergo hoje é isso, né? Se a gente olhar para esse eixo, num lado está o neoliberalismo, do outro lado está o comum. Nós temos que encerrar a entrevista, mas nós voltaremos ao assunto. Falamos aqui com o Rodrigo Savazzone, criador, inclusive, da Casa de Cultura Digital e dos Encontros de Cultura Digital, na época do saudoso ministro Gilberto Gil, no Ministério da Cultura, e organizador do seminário A Lente do Comum, hoje e amanhã em São Paulo, no Centro de Estudos do SESC, e também autor de O Comum Entre Nós. Muito obrigado. Está para download, Antônio. Quem quiser comprar, é baratinho, R$9,00, custa. É comum. É que nem aqueles livrinhos de que era de panfletagem, assim, entendeu? Mas é que para todo mundo puder adquirir. Tá ótimo. Valeu. Muito obrigado, Rodrigo. Obrigado, Antônio.